David Neres was dé uitblinker bij de klassieker en dat betekent dat je deze mooie prijs verdiend hebt gewonnen. Het is ook goed nieuws voor ons allemaal, want omdat Neres wint, moest ik deze tolk regelen. Hoi. Parabéns. Dank u wel. Speler van de week. Right? Had jij door dat je een stuk beter was dan de rest op het veld? Nou, achei que bastante. O nosso time inteiro foi bem. Eu também fui muito bem. E como conjunto todo, como equipe, fomos bem. Soubemos suportar a torcida, a pressão deles. E, então acho que a gente foi bem, sim. We horen steeds mensen over praten, maar hoe zwaar heb jij het in Nederland? Eu acho que é bem difícil, porque eu nunca estive longe da minha cidade, nem da minha cidade nunca estive longe no Brasil. Sempre em São Paulo, sempre vivi, joguei em São Paulo junto com a minha família. Agora é meio estranho, mas isso é o futebol, eu tenho que me acostumar. Se eu quiser ser um grande jogador, eu tenho que me acostumar a isso. Senão, se eu não acostumar, eu vou dar um passo para trás na minha carreira, que é o que eu não quero. E só evoluir. Wat is die verdere carrière? Wat is het plan? Só penso em evoluir, ser um jogador de alto nível. Cada dia mais, conquistar títulos aqui. Quem sabe no futuro uma seleção brasileira. Wat is het beste in Nederland? Wat is het beste wat Nederland te bieden heeft voor jou? Acho que futebol. Ja, alleen voetbal op het moment. Wij hebben dus eigenlijk gewoon een heel vervelend land, maar een mooie voetbalclub. O país não tem assim nada demais. Não, tem, de país é muito bom, pô. E as mulheres mais bonitas que as brasileiras? As mulheres bem bonitas, sim. Je woont al een tijdje in Nederland. Weet je eigenlijk al wie Johan Derksen is? Claro, bigode. Quem não conhece bigode?